Jaguar, velho. XF, tesão, hein? Novinho, novinho.
Salve pro Joe aí, Joe PS. Ah, não vejo motos. Usou numa areia bomba, mas é uma bomba. Olha, tio, liba a vida louca, caralho. Igual o tiozão fala, gatinha detectada. Um azer. Não dá nem pro papo. Tá engarupado, tem que dar um desconto. Meu sonho de consumo. Olha, furou o sinal desgraçado lá. Zezê, zezê. Ai, que tesão. Queria ter uma Z800, velho. Essa é a moto mais top que eu... É a moto, minha moto favorita, que fosse pensar assim. Canhão, canhão e style.
as marchas na cidade, velho. Isso é doido. Uma vez aqui um freio da P de um CGZ, eu tava com a minha CG, cruzou aqui, ó, segurei, fui pro chão. Nossa, velho, foi foda. E o freio da puta ainda fugiu ainda. Mm-hmm.